Fala, galera. Prazer, Lucas na área. E hoje, galera, eu vou falar aqui sobre a plataforma do iFood Entregador, sobre cadastro de conta bancária de terceiros, tá? No modal nuvem e no modal OL, beleza? Vou falar aqui como que funciona, beleza? Isso respondendo a pergunta de um inscrito aqui. E é bom que outras pessoas vejam e entendam como que funciona, beleza? Pra não fazer errado aí, ter problema, ter dor de cabeça e ficar com a conta restrita, beleza? Mas antes de começar esse vídeo, eu vou pedir pra você que não é inscrito no canal, já se inscreva aí embaixo no canal, ativa o sininho e deixa o like. Todos os dias tem novidade aqui no canal, então não fica de fora, beleza? Eu vou deixar aí na descrição os links de indicação das plataformas de mobilidade de entrega. Com esses links, a sua aprovação é rápida, prática e garantida. Então não perde tempo, corre lá, se cadastre e comece a trabalhar essa semana ainda, valeu? E outra coisa, pessoal, não trabalhe com um aplicativo só, tenha outros aplicativos para ampliar aí a sua fonte de renda, beleza? Beleza. Está disponível aí no canal também a nossa loja do canal, tá? Então lá tem bag, jaqueta do iFood, tem camiseta UV, tem maquininha do iFood. Então, caso você queira, né, esses acessórios, depois que terminar o vídeo, vai lá na loja do canal ou então aí na descrição, no primeiro link, tá lá o link da loja, beleza? Vamos lá, galera. É o seguinte, tô com a dúvida aqui do Leonardo Rodrigues. Quero mandar um abraço para ele. Ele deixou algumas perguntas aqui e eu quero responder ele aí na medida do possível, né? Tentar responder na medida do possível, pessoal, tá? Então, vamos lá. Ele colocou aqui, ó. Hoje troquei a conta bancária. E aconteceu isso, me avisaram que foi aprovado, porém não caiu esse um centavo. Apareceu que estou com restrição, é normal isso? É, tá? Então, o que é esse um centavo, pessoal? Quando você cadastra sua conta lá na plataforma do iFood, nuvem, tá? No modal nuvem, na categoria nuvem, né? Eles fazem uma transferência de um centavo para a conta bancária que você cadastrou, tá? Para que esse um centavo? Para confirmar a conta. Se a conta é realmente sua e se ela é uma conta válida, para eles poderem fazer transferência de valores maior. Tá? Então é normal cair um centavo. Quando cair esse um centavo, pode ficar tranquilo que a sua conta foi confirmada. Logo eles confirmam lá no aplicativo do iFood. Beleza? Outra coisa interessante aqui, que ele colocou aqui, ó, é isso aqui, ó. Se você não estiver conseguindo, isso acontece por conta da conta bancária estar no mesmo CPF do login, né? No mesmo login do CPF. Isso aqui, galera, é verdade, tá? Então, se você tentar cadastrar a conta bancária de um terceiro na plataforma do iFood, no modal nuvem, né? No, na categoria nuvem, vai dar ruim, tá? O aplicativo do iFood, ele não aceita conta de terceiros, tá? Então, se o aplicativo tá no seu nome, a conta bancária tem que estar no seu nome. Se você tentar cadastrar a conta de um terceiro, o aplicativo vai negar a conta do terceiro, tá? E seu aplicativo vai ficar restrito também. Tá? Então, cuidado, não cadastre conta de terceiros, tá? Caso você seja o L sim, o L não tem problema, tá? Porque quem vai fazer o seu repasse é o L. Então, você pode passar os dados bancários para depósito, né? Pode ser da sua esposa, do seu filho, você pode colocar lá o banco deles. Porém, no modal nuvem, você não pode colocar a conta bancária de outra pessoa, tá? Tem que estar no mesmo nome do proprietário da conta do iFood. A conta do iFood está no meu nome, a conta bancária tem que estar no meu nome também. Senão eles não vão aceitar a conta de terceiros. Beleza? Então fica a dica aí para o nosso grande querido amigo, o Vinícius e o Leonardo Rodrigues, tá? Quero mandar um abraço para os dois aí. E o pessoalzinho que tiver dúvida, crítica, sugestão, elogio, deixa aí nos comentários, que seu comentário pode se transformar num vídeo aqui para o canal, tá bom? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!